Nossa, caiu uma chuva. Que chuvarada. Olha aquela nuvem. Que chuvarada. Deixa eu fechar o resto da casa. Oi, gente, tudo bem? Hoje eu tô bem feliz aqui pra gravar esse vídeo pra vocês, tá? Tá dando um pouquinho de trovoada e tormenta. Mas no vídeo de hoje eu quero atender a um pedido que a Gisele Gianni e a Carla Silva fizeram. Um beijo pra vocês, amigas aqui do canal. Elas pediram muito pra que eu gravasse dicas de economia e elas me deram a dica de gravar. No mercado, como economizar com o mercado. Então, esse vai ser o vídeo de hoje. Muito obrigada, amigas, pela dica. E eu vou gravar esse vídeo hoje. Hoje é dia de fazer mercado aqui em casa. Hoje é segunda-feira, mas geralmente a gente não faz na segunda, a gente faz na sexta. Quase iniciando o fevereiro, né? No final de janeiro. Então, esse mês foi todo enrolado. Se vocês ouvirem barulho, é a chuva, tá? E o tempo que tá caindo lá fora. Então, por isso que hoje eu vou fazer na segunda-feira de pagamentos escorre pro mercado. a casa está basicamente vazia. Aqui nós somos um casal, né? Então eu não tenho filhos nem nada. Então eu acho que as quantidades são um pouco menores do que geralmente, mas nós limitamos um valor de R$ 100 por semana. Então, R$ 100 é o valor que a gente tem por semana para gastar no mercado. Pode ser que tem semana que dê mais, tem semana que dê menos. Muitas vezes depende da carne que a gente vai consumir durante a semana, porque às vezes é uma carne um pouco mais cara, né? Eu vou te mostrar. Bom, algumas dicas aí que eu te dou para que você consiga economizar no mercado. Primeiro, nunca vá para o mercado com fome. Por quê? Se você vai para o mercado com fome, tudo que tiver na prateleira, você vai querer comer e você vai comprar, porque você tá com fome. Então é sempre bom, antes de ir no mercado, fazer algum tipo de refeição. Segunda coisa, claro, é fazer uma lista de mercado. Anotar aquilo que tá faltando na sua casa. Eu sei que essa muitas vezes é uma parte bem chata, apesar de que eu prefiro fazer a lista do que fazer as compras. Eu não gosto muito de ir no mercado, mas eu amo fazer lista de mercado. E é muito importante você fazer lista, porque senão você compra muito além do que você precisa ou você compra coisas que você já tem em casa. Então é muito importante a lista. Para economizar, não comprando coisas que você não precisa. Uma outra dica é você sempre pesquisar. Muitas vezes tem um mercado que é bem grande, a gente costuma ir nos mercados maiores, talvez achando que eles vão comprar mais, que vai ser mais barato, mas nem sempre. Tem alguns mercados que às vezes são mais caros. Então é bom você pesquisar. Às vezes o açougue de um mercado é melhor, a padaria de outro é melhor, e você conseguir ter essa percepção. E você só vai saber pesquisando, indo, conversando com pessoas, indo atrás aí na sua cidade como é. A outra dica é que o mercado, se você não quer comprar, é bom você não ir para passear. É a mesma coisa que shopping. Não quer comprar? Então, cuidado para não ficar indo para shopping para ficar passeando, porque consequentemente você acaba ou comprando ou se frustrando por não poder comprar. E mercado é a mesma coisa. Então vá com foco. Minha outra dica muito importante é cuidar com as marcas e com o marketing. Muitas vezes a gente acaba se iludindo com propagandas, com publicidade e comprando itens. Falta luz por causa da chuva, mas eu vou no mercado mesmo assim. E vou gravar esse vídeo pra vocês mesmo assim. Então, o vídeo vai ficar um pouco mais escuro, mas vai sair, tá bom? Eu gosto de testar novos produtos, mas eu não vou só pela publicidade, eu também vou pelo preço. Bom e bacana, e tá com preço bacana, eu até arrisco a comprar pra testar. Mas eu não compro só por causa de marca, mas eu não compro só por causa de publicidade. Porque hoje em dia as marcas investem bastante nisso e muitas vezes nem sempre condiz
com a qualidade do produto. Então tem que cuidar para não colocar dinheiro jogado fora. Sozinho eu vou fazer a minha lista de mercado. O que que eu faço na hora de fazer a lista? Você pode fazer a lista de mercado de várias formas. Você pode ir pelos corredores do mercado ou pelas, como é que se fala? Separações, divisões, que geralmente é o que eu faço. Eu sempre começo do básico. Então pensa tipo na cesta básica, o que vai? E é isso que eu começo. Então arroz, feijão, açúcar, café, esse tipo de coisa. Aqui em casa eu gosto de sempre ter um no armário e um no pote. Então, por exemplo, arroz. Eu gosto de ter 1 quilo de arroz no armário e 1 quilo de arroz aberto no meu pote de arroz. É assim que eu faço. Compro esses itens porque às vezes o pote tá quase acabando, mas ainda tem 1 quilo ali dentro do armário. Então eu não compro aquela semana, deixo pra comprar na outra porque eu sei que vai ter. Sempre penso no cardápio. Eu ainda não consegui me adaptar a fazer um cardápio, deixar... Meu sonho de consumo, gente. Gisele Martins, meu sonho de consumo. Mas eu já tentei fazer e não me adaptei muito. O que eu faço hoje em dia é, sim, eu monto um cardápio, mas basicamente na minha cabeça, para que eu consiga pensar no que eu vou comer na semana e montar, digamos que, a minha lista de mercado. Porque eu faço o mercado uma vez por semana baseado no que a gente vai comer durante a semana, né? E eu sempre começo com a carne. Porque a carne, digamos que a mistura, é o que vai originar o restante das coisas que eu vou comer. Por quê, Grace? Porque o meu marido, gente, ele não mistura muito as coisas. Então, por exemplo, o Alexandre, ele não come arroz com tudo, ele não come macarrão com tudo. É meio separado, sabe? Então eu tenho sempre que pensar nisso. A forma de economizar é que a gente acaba comendo um tipo ou dois, no máximo, de carne por semana. Então não é assim, hoje bife, amanhã carne moída. Eu não, porque eu acho que a gente acaba comprando muita carne e nós somos só um casal, a gente não compra tudo isso, nós não fizemos janta, então a nossa refeição é só o almoço. Então eu cozinho uma vez só por dia e comprando muita carne assim eu acho que fica só estocada. O que também é difícil pra minha geladeira, porque eu não tenho eu não tenho freezer. Só refrigerador. É, a minha geladeira é pequena e só tem uma portinha bem pequenininha. Então eu não tenho muito espaço para ficar guardando vários tipos de carne. Por isso que eu compro de 1 a 2 na semana. Baseada na carne, eu começo a pensar nos pratos que eu posso fazer. E também no que eu preciso comprar para compor aqueles pratos. Porque o básico eu já anotei. Mas, por exemplo, se eu vou fazer uma lasanha, eu também preciso de queijo, preciso da massa de lasanha. E assim... por diante. Depois disso, eu também vou para as outras duas áreas da casa que são necessárias dar uma olhada. Lavanderia e banheiro. Precisa de sabonete, precisa de shampoo, condicionador, creme dental, esse tipo de coisa. E na lavanderia também, os tipos de produto de limpeza que eu preciso. Vou aproveitar que a luz voltou e deixa eu te mostrar aqui a minha lavanderia. Eu sempre venho aqui e dou uma olhada, ó, por exemplo. O meu desinfetante só tem isso daqui. Minha água sanitária tá cheio, meu amaciante tá cheio. Aqui eu tenho um vinagre cheio, que não pode faltar, também não precisa. O meu lustramóvel cheio, também não precisa. Aqui no banheiro eu tenho creme dental, não precisa comprar. Shampoo, condicionador eu também tenho, desodorante também tem. Mas precisa comprar sabonete, porque sabonete eu acho que a gente abriu o último que tá lá. E também precisa papel higiênico. Lembro de alguma coisa que eu gostaria de comprar, eu sempre coloco um ponto de interrogação e anoto. Chegar lá eu dou uma olhada no preço, ver se eu compro ou não. Bom, gente, eu acho que essas são as dicas. Eu esqueci também de falar das frutas, dos legumes e verduras, né? Essa é uma outra coisa que eu também compro em pouca quantidade. Por quê? Não adianta eu comprar vários tipos de fruta, a gente não come muito e vai fora. Então eu sempre costumo comprar maçã, banana, uma semana assim, tô com vontade de comer mamão, eu vou e compro. Sempre assim, eu sempre compro basicamente o que a gente vai usar mesmo naquela semana. Porque se a gente vai no mercado, compra um monte de coisa porque tá bonito, porque vê as pessoas comprando e não usa e vai fora, gente. Eu acho um pecado jogar comida fora. E não adianta, não é só porque você vai ter em casa que você vai comer, porque nem sempre é assim. Verduras também. O básico pra tempero eu sempre compro. Cebola, tomate, alho, sempre compro.
Mas eu compro, por exemplo, uma semana eu compro alface, outra semana eu compro repolho. O repolho é algo muito grande, então não adianta eu ficar comprando muitos tipos de verdura se eu comprar repolho, porque senão o repolho vai fora, porque os outros, né? Brócoli e couve-flor é algo que estraga, pelo menos aqui em casa, estraga com muita facilidade. Então, se eu compro, eu tenho que fazer e comer. Então, por isso que eu, às vezes, assim, eu nem sempre compro tudo no mercado. Eu compro o suficiente para 2 dias, depois eu vou de novo, compro para mais 2 dias, porque eu não gosto, a minha geladeira é pequena, fica deixando cheiro na geladeira, eu não gosto. Aproveitar também que voltou a luz, ó. Aqui embaixo, onde fica minhas compras de mercado, eu já limpei o armário. E daí, tudo que tinha dentro, eu coloco aqui em cima, pra depois eu ir organizando com as coisas que eu comprei. Então, é isso aqui que a gente tinha, ó. Um óleo fechado e um aberto. Eu uso bem pouco óleo, muito pouco, mais pra fazer maionese. Aqui os itens fechados também. Então, é isso. Aqui na parte da geleia, né, e pra vocês verem aqui, ó, essa aqui não tá dizendo nada, essa aqui, que o Xande tá na mão, tá dizendo 100% fruta. Daí eu fui vendo os ingredientes, como a G já explicou, ó, o primeiro ingrediente é açúcar dessa daqui, e tá tipo 10 reais. E já essa aqui, que é 100% fruta, o primeiro ingrediente é a fruta, blueberry no caso, e não vem açúcar, e tá 12 reais, então vamos levar sem açúcar, né, galera? Hoje não é dia pra comprar fruta, legumes e verduras, porque tá vazio tudo, tudo vazio. Gente, chegamos, deixa eu te mostrar o que foi que a gente comprou. Isso aqui deu 170 reais, ainda falta comprar os legumes e verduras, assim, porque eu mostrei o mercado lá pra vocês, né? Não fiquei gravando no mercado porque tinha a música de fundo, mas não tinha nada em legumes e verduras, pouquíssimas coisas, por isso que a gente não comprou. Mas aqui, ó, tem pão, ovo, iogurte, presunto e queijo, aipim, ou mandioca, não sei como é que é na sua cidade, batata pra fritar na fritadeira, a gente compra dessa Canoa que é muito gostosa, pipoca, milho de pipoca, né? 2 leite condensado e 2 creme de leite. Um biscoito pro Xande levar lá pro trabalho. Espaguete. Um achocolatado. Um palmito. Café. Milho e ervilha. Aquela geleia que eu mostrei pra vocês. Miojo. A gente acaba comprando, a gente não usa o temperinho de dentro muitas vezes, mas comemos de vez em quando, sim. Bem raro, mas comemos. Açúcar, um pão de alho, um suco integral de uva, uma farinha de trigo, aqui tem um biscoito também, esse é pra mim, banana, uva, limão, maçã, arroz, uma caixa de leite e aqui tem sabonete, papel higiênico e 2 bobicinhas, um fandangos e um chocolate. Ah, e a gente também comprou uma pizza de 4 queijos pra assar agora à noite. Agora eu vou guardar tudo isso e essa foi a nossa compra. Essa é basicamente a segunda compra
maiorzinha assim do mês. O restante, a gente acabou só repondo o que tava faltando, sabe? Porque a gente tava com visita, então a gente não ia ir no mercado fazer compra. Então a gente foi comprando assim o que foi faltando. Então por isso que essa semana eu acho que deu um pouco maior, porque tinha muita coisa faltando mesmo, assim, do básico, né? E deu R$170 isso daqui. E é isso. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, das dicas de como que eu faço a lista. Agora o armário já tá limpo, é só colocar as coisas dentro e guardar. Um grande beijo, que Deus te abençoe. Tchau!